Olá, eu sou o Carlinhos Moreira e esse é o Violão para Todos. Hoje vamos dar sequência à série A Partitura e o Violão. Vamos recordar como fazemos para poder entender o pentagrama, aonde vamos escrever as notas musicais e suas respectivas alturas. Nós vimos no primeiro vídeo da série que nós tínhamos uma linha, nessa linha pusemos uma nota, acima dela a nota superior e embaixo dela a nota inferior a ela na sequência natural das notas. Depois acrescentamos duas linhas, fizemos o mesmo processo, botando nota entre as linhas, nas linhas, acima das linhas e abaixo. O mesmo processo. Depois três linhas, quatro linhas, até chegar ao pentagrama, com as cinco linhas, certo? E o processo continua sendo o mesmo. Agora, o que vai definir o nome e as alturas dessas notas são as claves. Nós temos três claves básicas na música. A clave de Sol, que sempre é escrita com o Sol na segunda linha, que é a clave que usamos no violão. Lembrando que no violão essa clave tem uma oitava embaixo dela, dizendo que não estamos tocando a nota real que está escrita, estamos tocando uma nota, uma oitava abaixo, mesmo que ela esteja escrita naquele posicionamento, naquela altura, ok? A clave de Sol nós já explicamos no primeiro vídeo, certo? Vamos fazer uma pequena recordação. Você tem o pentagrama, a clave de Sol, que indica que a nota Sol está na segunda linha. Imediatamente em cima dela você vai ter a nota Lá. Se você continuar subindo na terceira linha vai ser o Si. E assim vai. No terceiro espaço o Dó. Depois na quarta linha o Ré. O Mi, o Fá e o Sol. E as linhas superiores você já viu também em outros vídeos. Se não viu, vai lá no canal e veja a playlist A Partitura e o Violão. Lá tem tudo sobre as notas superiores e as notas inferiores, ok? E se você descer do Sol, embaixo vai ser o Fá, depois o Mi, o Ré e o famoso Dó, que tem aquela primeira linha inferior, a nota cortada, ok? Vamos fazer esse mesmo processo agora em outras claves. Mesmo que você só estude violão, é importante você conhecer as outras claves por diversos motivos. Você pode, por exemplo, estar querendo fazer um arranjo e escrever para o contrabaixista. O contrabaixista vai ler na clave de Fá, né? Você pode estar querendo escrever para uma orquestra de cordas ou um quarteto de cordas. Você vai ter o violino, que é clave de Sol. Você vai ter a viola, que é clave de Dó. E vai ter o contrabaixo e o violoncelo, que são claves de Fá. Então é bom que você saiba essas outras claves. Você também pode precisar disso caso venha fazer um concurso e que esse concurso vai exigir você conhecer as claves, ok? E o processo é simples e é o mesmo. Eu vou começar pela clave de Fá, que pode ser na quarta linha ou na terceira linha. Vamos fazer o exemplo na quarta linha, que é o mais comum, onde mais se usa. Então você vai ver que na frente da clave de Fá já tem dois pontinhos indicando que nessa quarta linha está justamente a nota Fá. Lembrando que a clave de Fá, ela foi criada para poder escrever as notas graves, para instrumentos de som grave. A clave de Dó seria para instrumentos de sons médios e a clave de Sol para instrumentos de sons agudos. Bom, então vamos lá, ó. Clave de Fá na quarta linha. Então nessa linha está o Fá. Você já sabe o processo. Se você subir no próximo espaço vai ser Sol. Depois Lá, depois Si, e assim vai com as linhas superiores. E se você descer Fá, você vai ter o Mi no espaço abaixo, o Ré na terceira linha, o Dó no segundo espaço, e é só continuar descendo. O processo é o mesmo, certo? Você entendendo isso, você vai ser capaz de responder qualquer questão em uma prova, em relação ao nome das notas. Mas o mais importante aqui, como somos estudantes de violão, é a clave de Sol. Estamos apenas ampliando o seu conhecimento para essas situações que a gente viu, de concurso, de escrever para os outros instrumentos, ok? Vamos fazer o exemplo agora na clave de Dó. A clave de Dó ela pode ser escrita em várias linhas,
O mais usual é na terceira linha. Então vamos fazer a clave de Dó na terceira linha. Se você souber na terceira, você vai saber na segunda, na quarta, não tem problema. Certo? O processo é o mesmo. Então vamos lá. Olha. Nessa terceira linha, nós temos a nota Dó, a nota que está dando nome à clave. O processo é o mesmo. Se você subir no espaço, vai estar o Ré. Na próxima linha, o Mi. E assim vai. E a mesma coisa se você descer. Dó está na terceira linha, o Si está no segundo espaço. O Lá vai estar na segunda linha. E assim vai. Ok? Com isso, você vai ter condições de ler em qualquer clave. Clave de Sol, clave de Dó e as claves de Fá. Ok? Então, põe as mãos nas cordas e divirta-se, porque o violão e a partitura são para todos.